Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no nosso canal, beleza? Se você não é inscrito, se inscreva, não custa nada. É só aí ativar o sininho para receber notificações e se inscrever. Se inscreva aí, vale a pena. A gente tem conteúdo de vários esportes e a gente fala sobre muita coisa aqui. Convidados, entrevistas, conversas, bate-papos. Vídeos sobre aulas de educação física, vídeos gerais sobre esportes dos mais variados possíveis. Eu preciso fazer outros esportes mais diferentes, mas a gente vai fazendo, beleza? Pessoal, eu tava devendo um vídeo, já começou a Premier League, e eu tava devendo um vídeo sobre a Premier League. Então, aqui vai. Primeiro lugar, pessoal, eu vou falar não só da Premier League. O campeonato inglês, ele surgiu em 1888 e 1889. Essa foi a primeira temporada e o Preston North End foi o primeiro campeão, tá? E aí, a gente vai remontar até os dias de hoje. Tudo bem, alguém vai falar, eu vou tocar nesse assunto aqui, que eu vou falar que o campeonato inglês é o campeonato com o maior número de campeões diferentes. Então, assim, a gente vê um equilíbrio gigantesco na Inglaterra em termos de equipes que podem ser campeãs. Evidente que isso mudou muito na Premier League, porque acabou se tornando uma liga e, assim, os times foram ficando mais poderosos e os outros acabaram perdendo muita força. Mas, historicamente, é uma liga extremamente poderosa, com equipes, assim, que datam do século retrasado e que tem inúmeros títulos. Então, olha só, os 20 clubes da primeira divisão da Inglaterra são Leicester, Everton, Arsenal, Liverpool, Crystal Palace, Tottenham, Manchester City, Brighton, Aston Villa, Leeds United, Chelsea, Wolverhampton, Newcastle, Burnley, Manchester United, West Ham, Sheffield United, Fulham, Southampton e West Bromwich. Esses são os 20 times ingleses. Desses 20 times da Premier League da temporada 2020-2021, desses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, nada menos que 15 equipes já foram campeãs. 15 equipes já foram campeãs. É algo assim surreal. É muito time campeão, é muita história. Aí eu vou falar para vocês quais são eles e quantos títulos eles têm. O Manchester United, o maior campeão com 20 títulos e também o maior vice-campeão com 19. O segundo vem o Liverpool com 19 títulos e 14 vice-campeonatos. O Arsenal vem em terceiro com 13 e 9. Aí o Everton vem em quarto lugar com 9 títulos e 7 vice-campeonatos. Aí depois nós temos o Aston Villa, isso mesmo, Aston Villa, 7 títulos e 10 vice-campeonatos em quinto lugar. Em sexto lugar, vamos criar aqui um critério de desempate, deixa eu ver, eu acho que é o City mesmo. E isso, o Manchester City, ele vem com 6 títulos e 6 vice-campeonatos. Cadê o Chelsea para eu não... Ah, então, o Chelsea tá ali também, ó. O Chelsea também tem 6 títulos e só que 4 vice-campeonatos. Aí, a gente vai agora para quem... O Newcastle, cara. Newcastle com 4 títulos e 2 vice-campeonatos em 8º lugar. Aí nós temos, em 9º lugar, o Leeds United e o Wolverhampton. Ambos com 3 títulos e 5 vice-campeonatos. Incrível isso, né? Aí olha só, depois desses dois, nós vamos ter aqui equipes 3 e 5, 2, o Burnley, 2 títulos e 2 vice-campeonatos, o Sheffield com 1 título e 1 vice, o West Bromwich, isso mesmo, o West Bromwich já foi campeão inglês, 1 título e 2 vice-campeonatos, e o Leicester, que tem 2 títulos. Ó, tem um título e um vice. Eu esqueci de falar do Tottenham Hotspur, que estaria aqui na 10ª posição, porque ele tem 2 títulos e 5 vice-campeonatos. Então, galera, porque assim, alguns acabam empatando. São muitos times campeões, é muita tradição, é muito bom futebol. É imperdível a Premier League.
tá? Beleza? Agora é o seguinte, eu vou falar um pouco sobre essa temporada da Premier League. Aqui eu não tô falando os campeões de Premier League não, tá? Aqui são os times que foram campeões ingleses, alguns deles foram campeões ingleses e também da Premier League, que na verdade é a mesma coisa, porque são campeões ingleses. Então assim, por exemplo, o Liverpool foi o primeiro título da Premier League, mas ele tinha 18 títulos de campeonatos ingleses, então é lógico, ele é um super campeão inglês. E o maior campeão europeu da Inglaterra, né? Campeão de torneios de, europeus de campeões, né? Seria hoje a Champions League. Pessoal, eu vejo que a temporada começou muito logo por causa da pandemia. É meio complicado nós apontarmos favoritos aqui, mas eu vou fazer esse vídeo no dia, estou fazendo ele no dia 23/9/2020. Então muita água vai rolar por baixo dessa ponte. E eu vou aqui apontar aqueles que eu acredito. Eu vou colocar aqui um top 5 dos 5 primeiros que eu acho que vão ter mais chance. E eu vou falar na ordem do campeão. E é lógico que depois eu vou fazer outro vídeo lá no meio do campeonato e no final, para eu comparar e qual foi a minha opinião, quantos que eu acertei e quantos que eu errei. Eu acho que o Manchester United e o Chelsea vêm com elencos interessantes, vêm com grupos interessantes, mas vão ser montados novamente. O United há muito tempo não vai ter um elenco tão bom, mas eu vejo muito pouca chance, tanto do Manchester quanto do Chelsea, brigarem pelo título. Eu vejo eles brigando na parte de cima da tabela, mas eu acho pouca chance eles brigarem pelo título. Pode ser que aconteça devido a essa temporada ser bastante atípica, e os técnicos conseguirem arrumar o time no meio do campeonato. Se isso acontecer, eles vão brigar pelo título. E aí, beleza, ótimo. Vou torcer que aconteça, até porque eu gosto e sou Manchester United lá na Inglaterra. Tá bom? Eu acho que outro time interessante de se ver, acho que ele não vai brigar lá em cima na tabela, mas vai ficar mais ou menos no meio dela, é o Leeds United. E espero que sim, brigue lá em cima, seja uma surpresa, uma grata surpresa. Por quê? Porque o técnico não tem medo, o louco Bielsa vai pra cima e tudo mais. Eu tô falando de equipes que podem vir a fazer jogar um bom futebol, tá, pessoal? O Wolverhampton e o Leicester, eu também coloco nisso, eles vêm fazendo boas campanhas. Diferente, por exemplo, da última temporada, o Sheffield vai ter muito trabalho nessa. Por quê? Porque não vai ter a torcida, o fator campo para ele vai ser muito complicado. Equipes que podem também perturbar o Crystal Palace, o Brighton jogando no campo dele é meio chato, o Newcastle tá muito mal, para mim vai brigar novamente lá na parte de baixo da tabela. Torcedor do Newcastle, não fica bravo comigo não, eu espero que isso não aconteça, mas do jeito que tá, é provável que aconteça sim. O Everton também pode ser uma grata surpresa e pode brigar lá em cima com o Carlo Ancelotti. O Alan, ele é muito bom no meio campo, o Ramos Rodrigues é fantástico, joga muita bola, foi uma ótima contratação. E o Richarlison tem jogado bem, ele é um bom jogador, eles têm um bom centroavante, eu acho que é um time que pode surpreender. Eu acho que o título vai ficar entre Manchester City e Liverpool. O Manchester City tem o elenco mais curto e isso talvez dê o Liverpool mais oportunidades. Então, se eu tiver que apontar um favorito para essa temporada, hoje eu aponto o Liverpool para ser o primeiro. Vou até anotar aqui para eu não me perder. Eu acho que o Manchester City fica novamente com o segundo lugar, tá? Lembrando que não é essa minha torcida, tá? É apenas uma constatação do que está acontecendo aí. O Arsenal também terminou a temporada muito bem, melhorou o elenco dele. Eu acho que o Arsenal pode perturbar bastante. Eu acho que o Arsenal, ele vai brigar ali pela... Eu vou apontar o Arsenal hoje como terceira força. Em quarto lugar, eu vou colocar o Chelsea. Em quinto lugar, eu vou colocar um sexto lugar, tá, galera? Em quinto lugar, eu vou colocar o Everton. Em sexto lugar, o Manchester United. Lembrando que eu vou torcer pro Manchester United, mas eu acho que ele vai ficar em sexto lugar. Se eu fosse apontar os 4 rebaixados hoje, eu vou apontar aqueles que eu acho que vão ter mais dificuldade, tá? Eu vou apontar o West Bromwich, que eu acho que vai ter muita dificuldade, apesar de ser uma equipe interessante. Tomara que o Billy consiga dar um jeito na casa.
Eu acho que ele é um dos que vão cair. Eu não vou falar a ordem lá de trás, tá? Eu acho que o Newcastle é um time que vai cair também. O Burnley, o Sheffield, o Fulham. Eu vou torcer muito pro Fulham sair dessa, mas vamos ver. Eu acho que o Sheffield ele não resiste a essa temporada. Falta eu apontar um. Eu vou apontar, com dor no coração, eu vou apontar o Fulham, tá? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não fiquem bravos comigo e nem felizes se eu apontei seu time lá embaixo ou lá em cima. Mas eu acho que é assim que vai desenrolar a Premier League 2020-2021. Lá para a 19ª, 20ª rodada, eu faço outro vídeo parecido com esse. Mas durante o campeonato, eu vou falando bastante sobre a Premier também. Se inscreva no canal. Beijo, abraço. Amo vocês. Valeu.